Tá vendo isso aqui? Essa é a melhor do mundo, tá? Isso. O que que eu vou fazer? Vou fazer uma experiência com ela aqui agora. Vou tentar furar 5 latas. Olha, quero ali mostrar. 5 latas emparelhadas com essa daqui. Será que conseguiu? Vamos ver. Três latas. Não conseguiu, só conseguiu 4 latas.